aqui no Colégio Estadual Átila de Almeida Miranda, no bairro Vila Rica. A movimentação é bem grande, até o trânsito na região está complicado. Muita gente chegando para votar agora na parte da manhã e é preciso ter um pouco de paciência. Aqui nessa sessão, os eleitores já estão há mais de 40 minutos na fila e a reclamação é que esse ano as sessões foram trocadas, concentrando os idosos para votar no térreo. A informação é de que essa medida foi tomada para ajudar na acessibilidade. A minha sessão era lá no segundo andar. E aí mudaram? Mudaram, botaram tudo aqui na... aqui embaixo, mas a fila é grande demais. Além disso, os eleitores também relataram problemas na identificação com a digital. Eu trouxe a minha mãe para votar, já tem mais de uma hora, ela não conseguiu votar. Está dando problema na urna em questão de digital, 2, 3, 4 vezes. Daí consegue passar, a hora que passa já perdeu os outros dados. Bem, a gente continua acompanhando toda a movimentação aqui em Cachoeiro. Grupo Sim, nas eleições municipais.